pelo nosso trabalho. Ata da 19ª reunião ordinária do primeiro período da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itapiraí, realizada às 18 horas do dia 17 de junho de 2019, em sua sede, na rua João Antônio da Costa, número 426, nesta cidade. Iniciando os trabalhos, o senhor presidente vereador Murilo Antônio de Souza solicitou ao senhor secretário a verificação do quórum, sendo constatada a falta do senhor vereador Cláudio Antônio de Matos. Havendo quórum regimental, o senhor presidente, em nome de Deus, declarou abertos os trabalhos da sessão. A ata da 18ª reunião ordinária do primeiro período, realizada dia 10 de junho de 2019, foi aprovada sem ressalvas. O senhor secretário deu conhecimento das seguintes correspondências recebidas. Parecer jurídico do projeto de lei número 02 de 2019 do Executivo, que dispõe sobre as diretrizes para elaboração da lei orçamentária de 2020 e da outras providências. Expedidas. Não houve. Dentro da ordem do dia, o senhor presidente deu a palavra aos senhores vereadores para comentar o projeto de lei complementar número 02 de 2019 do Executivo. Acrescenta uma vaga para o cargo público que especifica previsto na lei complementar número 946 de 2014, que dispõe sobre a revisão geral anual dos valores, dos vencimentos e remunerações dos cargos públicos nos termos do artigo 37.10. Da Constituição Federal, declaração de desnecessidade e extinção de cargos, criação de gratificação, criação de cargos e função pública e da outras providências. Colocado em votação o projeto de lei complementar, foi aprovado por 7 votos a favor e nenhum voto contra. O senhor presidente voltou a palavra aos senhores vereadores para breves comunicações. Usando a palavra, o senhor vereador Vanderlei Cassiano de Rezende solicitou um ofício ao senhor prefeito para informar o número da lei que proíbe jogar lixo nas ruas ou demais espaços públicos, pois algumas pessoas em Autolândia querem colocar a placa com o aviso, mas para maior credibilidade, o adequado será com a referida lei. Acrescentou que o pedido do ofício já foi solicitado no ano de 2018, mas sem respostas. O senhor presidente comentou um possível projeto de lei, no qual passou pela Câmara, cuja essa possibilidade foi descartada. Comentou que dificilmente as pessoas irão respeitar as placas. Exemplificou com o fato que aconteceu em Autolândia, onde foi jogado um cachorro morto dentro do lote de um morador. O senhor vereador Felipe Júnior de Moraes Torres comentou sobre fotos do lixo espalhado próximo à escola municipal no distrito de Autolândia. Juntamente com o senhor vereador Vanderlei, comentaram sobre vários pontos críticos e, se possível, que coloquem uma lixeira no local. O vereador Felipe falou que recebeu fotos mostrando a forma que as cantineiras carregam a merenda escolar, manualmente e usando bicicletas, e que nada foi solucionado. O senhor vereador Vanderlei informou que conseguiu o carrinho para fazer o transporte da merenda até a finalização da escola, disponibilizado pelo senhor Mohamed em Campos Altos, porém,
no seu carro não foi possível levar para Hortolândia. O senhor vereador Felipe completou sobre a possibilidade da prefeitura fazer esse transporte. O senhor vereador Edilson dos Reis Limeiro parabenizou o sucesso da quadrilha realizada pela Escola Municipal de Itapiraí. Agradeceu todos os envolvidos do evento, ao senhor prefeito pela colaboração, aos professores da escola e aos funcionários da prefeitura. O senhor vereador Felipe comentou sobre o estado crítico que o Hospital de Bambu está passando, devido à falta de repasse da prefeitura, respectivamente. Enfatizou a importância do atendimento à população de Itapiraí, inclusive que há pacientes de Itapiraí internados no hospital, o que mostra a importância e, consequentemente, os prejuízos caso ele feche. Contudo, pela lei, todo município deve ter um pronto atendimento 24 horas. Entretanto, os custos são elevados. Desde o ano de 2016, que venceu o TAC, a Prefeitura Municipal não tem contribuído e comentou que há dívidas passadas, sendo que outros municípios, como Medeiros, sempre contribuiu. Acrescentou que, infelizmente, algumas pessoas de Itapiraí, de certo modo, reclamam de um tratamento diferenciado. Argumentou que não é justo o hospital ficar com ônus. Solicitou, assim, 3 ofícios. Para o secretário de Saúde de Itapiraí, solicitando informações sobre o planejamento para tal impasse e se tem previsão de um novo TAC. Para o Hospital Nossa Senhora do Brasil, se há alguma forma de nossa participação para ajudar e, caso necessário, realizar uma reunião com os membros envolvidos. Por fim, para o responsável pelo site Portal Transparência, que compareça a essa Casa Legislativa para explicar o porquê da dificuldade ao acessar o site. Pois dessa forma estão afligindo a lei, pois as pessoas não conseguem acompanhar desde o início do ano, quando foi trocado o sistema para Beta Soluções. Inclusive, deu exemplo dos casos dos senhores vereadores Salvador e Marco Lúcio, quando solicitaram ofícios para obter as folhas de pagamento, o que o viável é acessar pelo referido site. Todos os ofícios foram aprovados. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente, em nome de Deus, encerrou os trabalhos da reunião, agradecendo a presença de todos, convocando os senhores vereadores para uma nova reunião ordinária da Câmara Municipal de Itapiraí, às 18 horas do dia 24 de junho de 2019, em sua sede, para tratar da seguinte ordem do dia. Primeira e segunda votação do projeto de lei número 02 de 2019 do Executivo, que dispõe sobre as diretrizes para elaboração da Lei Orçamentária de 2020 e da outras providências. Eu, vereador Salvador Tadeu Martins, secretário, lavrei a presente ata, que será assinada por todos após a sua aprovação. Salvador. Aprovado. Vanderlei. Aprovado. Marcos. Aprovado. Felipe. Aprovado. Zé Gaspar. Favor. Edilson. Aprovado. Valdeci. Favor.
Essa semana nós pedimos os seguintes ofícios. Ofício número 047/2019 ao senhor prefeito, onde nós encaminhamos o projeto de lei complementar 02/2019 para fins de sanção. O ofício número 048/2019 ao senhor prefeito. Estamos solicitando informação sobre a lei que proíbe jogar lixo nas ruas e em locais públicos e solicitando também, caso tenha, uma cópia da mesma. O ofício número 049/2019 ao senhor Gilberto Gomes Garcia, secretário municipal de saúde. Estamos solicitando dele que seja estudada a possibilidade de informar essa casa legislativa o planejamento junto ao Hospital Nossa Senhora do Brasil, no sentido do cumprimento do TAC 2016, ou se existe a possibilidade de um novo TAC para manter a assistência de saúde aos nossos munícipes. O ofício 050/2019, ao senhor Alexandre Machado, presidente do Conselho Diretor do Hospital Nossa Senhora do Brasil. Seja informada essa Casa Legislativa a atual situação de nossa prefeitura para com o hospital e se há alguma forma de nossa participação para resolver possíveis impasses entre o hospital e a prefeitura. O ofício número 051/2019 ao senhor prefeito, que seja determinado o comparecimento do funcionário responsável pelo site de transparência à nossa reunião ordinária do dia 5/8/2019, onde deverá dar explicações a respeito do funcionamento do mesmo. Nós recebemos aqui um e-mail da Câmara dos Deputados, onde está prestando informações aqui sobre repasse de verba para a Prefeitura esse ano, verba federal. Foi tirado um xerox e colocado na mesa de cada um dos senhores vereadores. Nós recebemos, senhor presidente, das comissões Finanças, Justiça e Legislação e de Redação, parecer no projeto de lei número 02/2019, que dispõe sobre as diretrizes para elaboração e execução da lei orçamentária de 2020 e das outras providências. Estão de acordo que vá à votação. Está em condições de ser votado, senhor presidente. Senhor presidente, agora após a votação, o senhor Alain Jorge de Oliveira, da Prefeitura, quer fazer uso da palavra. Algum comentário a respeito do projeto que a gente vai fazer a votação? Não tem, não. Se não há comentário, então a gente vai à votação. Valdeci. Favor. Edilson. Favor. José Gaspar. Favor. Felipe. Aprovado. Cláudio. Favor. Marcos. Aprovado. Vanderlei. Aprovado. Salvador. Favor. Agora, breves comunicações, se quiser fazer alguma reivindicação. Bom, ninguém falou nada. Já teve um ofício para
uma firma que trabalha com a iluminação pública de Itapiraí, não sei se foi o Felipe, se foi o Vanderlei ou o Marcos que fez esse ofício. É, eu acho que nós deveríamos reiterar ele, porque está faltando lâmpada para acender ainda, né? E há vários meses, né? Não sei se os senhores concordam reiterar esse ofício no... Quem fez, não foi? É um de vocês aí. E, presidente, teve o meio ambiente teve aí, teve... Vieram uns três carros, fizeram a busca nas casas que os povos da Babacena teve aí. Foi no sábado de manhã. Foi que eu passei, até eu conversei com o sargento William, que estava numa das casas. Bom que tem que fiscalizar mesmo, que esse pessoal vem aí, os pescadores daqui vêm que tem os peixes, né? E eles vêm, levam os peixes tudo. Tomara que eles continuem a vir e fiscalizar, porque... Sim. Olha, mas está faltando aqui, tem reclamação do morador aí, que tem poste aí, tem dois, três meses, está faltando a lâmpada, e o pessoal paga, contribui, né? Tem que cobrar outra vez, então, né? Tem Hortolândia também. Pois é, Hortolândia mesmo é um que eu passo lá, sempre na segunda-feira, está faltando as luzes apagadas. É porque a gente está cobrando, porque tem os moradores aqui que pede para a gente. Ou vocês mesmo trazem essa conversa aqui, é cobrança do pessoal, né? E o que a gente tem que fazer é cobrar. Inclusive aquele de Autolândia, da quadra está do mesmo jeito lá, aquilo que eu fiz. Pois lá. É, mas cobrar, tem que continuar cobrando, que uma hora, velho, chega água em pedra dura, tem que bate, né? Uma hora dá certo. É, vai, por exemplo, vai ter a festinha lá, tem uma parte lá que vai ficar escura se não arrumar, porque a lâmpada está virada para trás, está queimada. Pois é. Faz outra cobrança, então, porque se já for respondido, cobra outra vez, que eu achei que não nem não me lembrava que tinha tido resposta, que estava em andamento, mas o andamento está muito lento, né? Presidente, queria pedir a palavra, quero, em nome da minha família, Antônio Pedro Ferreira, quero agradecer o evento que foi sábado, todos os produtores que ajudaram e todos os patrocinadores que ajudaram nesse evento. Quero agradecer aqueles vereadores que foram, viu? E muito obrigado. E agradecer também, né, Dilson, a você e a família, né, pela organização, pelo incentivo que estava, né, tá muito, muito bom. Né? Eu queria convidar também os vereadores, o pessoal aqui presente, que minha festa junina será dia 6, agora de julho. E gostaria que todos estivessem estar presentes também. Seria uma honra, todos lá. Seis. Tá? Dia 6. Tá? E o local é aonde? Na quadra aqui. Na quadra do clube. Então eu passo a palavra ao secretário, que ele pediu a palavra e seja bem-vindo. Boa noite a todos, boa noite presidente, vereadores, mesa, todos da galeria e todos que nos assistem pela TV Itapiraí. Eu vim aqui para alguns assuntos específicos, mas a gente aproveita, às vezes, já pode esclarecer algumas dúvidas. Primeiramente, gostaria de parabenizar também pela quadrilha da família Carotti, agradecer o convite, viu, vereador? Estava presente, realmente estava muito legal, muito bacana. É o seguinte, em primeiro lugar, sobre os ofícios que está indo para a prefeitura, eu já queria esclarecer alguns pontos. Sobre o hospital, tem uma informação falsa aí, vereador. O último TAC não é de 2016 e a prefeitura não deixou de pagar desde 2016, não. Nós temos um novo TAC, um novo acordo e estamos cumprindo com ele.
E nós, assim, da minha parte, da parte do município, nós não precisamos de intervenção da Câmara para um contato, uma interlocução com o hospital. Nós temos um contato muito bom com o hospital. Até queria falar com vocês, que vocês vão mandar um ofício para ele. Ele não chama Alexandre Machado, ele chama Alexandre Mendonça. Eu tenho um contato muito próximo com ele, a gente tá sempre em contato, não tem problema nenhum entre a Prefeitura de Itapiraí e o hospital. Não temos nenhum problema quanto a isso. Pode haver pagamento e atraso. E a Câmara, eu vi no ofício, a Câmara quer ajudar, a forma que a Câmara tem para ajudar o pagamento e atraso é repassando dinheiro. Mas tem uma cobrança judicial com a Prefeitura do hospital? Que eu saiba, não. Que eu saiba, não. Pode ter. Que eu saiba, não tem. Para trás, né? Antes de 2016, quando tinha o TAC, não foi pago. Ah, tá. E aí depois pode... o TAC terminou em 2016. Tá, mas aí se a cobrança é judicial, vai ser resolvido na justiça. Não, segundo informação, que não está sendo paga também, de pessoas lá de dentro. Pois é, mas no judicial já está parcelado e tem que ter... Estou falando de 2016, o que está em atraso é o TAC passado, que venceu em 2016. Esse está sendo executado em justiça. Depois de 2016, não tem sido feito... Não, tem sido pago, não está em dia. Tem sido pago, não está em dia. Mas tem sido pago, sim. Você sabe informar o valor que é pago? Não, mas posso te passar. Amanhã mesmo eu te passo. Mas não tem nenhum caso de nenhum município de Itapiraí que não é atendido. Não tem isso. Não tem. Mas não foi falado isso, não. Sim, mas parece que você mesmo falou que parece psicológico que a pessoa chega lá e acha que está sendo mal atendido por ser de Itapiraí. O atendimento do hospital é muito bom. O que foi falado é isso, que muitas vezes sente uma diferença de tratamento. Não creio. Não sei se pelos atrasos... Não, isso, pessoas que são atendidas que me reclamou. Uhum. Entendeu? Outro assunto aqui sobre o ofício... É sobre a lei, vereador, do proibido jogar lixo em local público. Eu não tenho conhecimento dessa lei em âmbito municipal, não tenho. Mas se tiver, o melhor lugar para procurar é aqui na Câmara, Casa das Leis, não é na Prefeitura. O melhor lugar para procurar aqui no município é aqui na Câmara, mas eu não tenho conhecimento. Essa lei é estadual e federal, deve ser federal, municipal não tem. Outro assunto aqui, sobre a iluminação pública. Essa situação de 3-4 meses, presidente, de um ponto sem ter manutenção, é uma informação falsa. Se tiver esse ponto, eu quero que você recolha com a pessoa que te reclamou, porque nós temos que pedir um relatório para a empresa que presta serviço para a gente. Pode acontecer o seguinte, na padaria, por exemplo. Na padaria. Não, eu vou te falar a pessoa que me reclamou, na frente da casa do seu Ivan ali. Ó. 4 meses? 4 meses? Então nós vamos puxar um relatório. Sabe por quê? Sim, igual eu estava falando, na padaria, na esquina da padaria, a empresa já trocou 4 vezes. Mas aí troca, às vezes 2-3 dias queima de novo. Entendeu? Então, assim, pode ser que a empresa já foi lá, já trocou e queimou de novo. Mas 4 meses sem manutenção, não tem esse procedimento. Não, pode falar à vontade. Sim. Aí, essas, eu já estava explicando para o Ivan ali na mas quando é assim, na galeria. Até que vai ser o reator, lá em casa. Sim, aí tem que trocar o reator. Tem que trocar o reator. Trocava a lâmpada, enquanto eu falei para eles, vocês não trocar o reator, não adianta. Aí, essa situação, isso aí não adianta vocês oficiarem a empresa. O responsável é a Secretaria de Obras, é o Osni. Ele que passa os pontos para a empresa. Entendeu? Então, assim, é a Secretaria de Obras, não adianta oficiar a empresa. Outro ponto aqui que eu vim falar foi sobre o portal da transparência. Vocês solicitaram a presença aqui do responsável no portal da transparência no dia 5 de agosto, não é isso? Na realidade, o responsável pelo portal da transparência sair de Belo Horizonte para vir aqui orientar quem tiver dúvida para acessar o portal é desnecessário. Eu mesmo oriento. Eu sei mexer, eu mesmo oriento vocês.